Olá pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo e muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal Full Cycle. Meu nome é Wesley Williams e no vídeo de hoje nós vamos aí continuar com o nosso quadro de perguntas e respostas. A gente chama esse quadro de Pergunta Full Cycle. Basicamente, a gente pega perguntas que fazem aqui pra gente no YouTube, no Instagram e também pelos nossos alunos do nosso curso Full Cycle. Então, vamos lá responder essas 5 perguntas que a galera fez aí pra gente. Bora! Bom, pessoal, e antes de a gente ir direto ao assunto, eu gostaria muito, mas muito mesmo, de pedir para nesse momento você já dar um joinha nesse vídeo e também se inscrever no nosso canal. Você não tem ideia de como isso nos ajuda. A gente tem trabalhado duro para fazer com que esse canal aí sempre mantenha aí um super nível de qualidade para trazer sempre assuntos super interessantes para você. Então dá um joinha aí pra gente e também se inscreve. E agora, sem mais delongas, vamos aí pra nossa pergunta número 1. Wesley, qual a diferença entre Clean Architecture e arquitetura hexagonal? Essa pergunta é muito bacana, principalmente porque hoje em dia, quando a gente está falando em arquitetura hexagonal e também quando a gente está falando em Clean Architecture, esses assuntos eles estão em alta. E tem muita gente falando que arquitetura hexagonal é a mesma coisa que Clean Architecture. Mas o que eu vou dizer aqui redondamente, claramente, para você aqui que não, tá? Arquitetura hexagonal e Clean Architecture são duas coisas diferentes. Porém, de forma geral, elas acabam tendo aí a mesma origem. O que a gente tem que entender é que o conceito aí de arquitetura hexagonal ou ports and adapters, na realidade, arquitetura hexagonal não significa nada, né? Eu acredito que o nome mais claro desse tipo de arquitetura é Ports and Adapters, que foi feito ali pelo Cockburn. Basicamente, a ideia principal é conseguir isolar o conceito da sua aplicação. Isolar o que é regra de negócio, isolar o que é o seu domínio, isolar o que é o coração daquilo que você está fazendo de qualquer ambiente externo. Então, basicamente, você tem um lado esquerdo, onde você tem adaptadores que vão fazer requisições na sua aplicação, legal? E essas requisições, elas vão vir através de adaptadores, ou seja, a gente pode ter um adaptador de HTTP, um adaptador de Command Line Interface, um adaptador de gRPC, de Kafka, de RabbitMQ, não interessa, é uma forma de como que as aplicações vão conseguir imputar dados, consultar e ter acesso à sua aplicação. Logo, o coração da sua aplicação está protegido, mas ao mesmo tempo você consegue receber essas solicitações. Do outro lado, a gente tem um lado direito da arquitetura hexagonal, vamos dizer assim, que é o lado onde a nossa aplicação ela consegue fazer consultas externas. Mas lembre-se, a nossa aplicação em si, ela não faz essas consultas. Essas consultas são feitas através de adaptadores. Então eu posso fazer consulta num banco de dados, num arquivo TXT, numa API externa. Então essa que é a ideia inicial quando a gente estava falando em arquitetura hexagonal. O grande ponto é que conforme tudo foi evoluindo, né, novas propostas para a gente conseguir desenhar software foi surgindo. E no meio dessa história, aí veio a Onion Style, que basicamente também prega que o coração da sua aplicação fica no meio e você tem camadas como se fosse uma cebola para que cada vez mais o usuário, né, ou sistemas vão conseguindo acessar a sua aplicação, mas sem corromper, vamos dizer, o meio da sua aplicação. E também, se eu não me engano, foi por volta de 2012, 2013, saiu aí o artigo do Uncle Bob, do Robert Martin, falando sobre a Clean Architecture. E esse artigo, de forma geral, e depois mais para frente o livro Clean Architecture, ele prega basicamente a ideia da arquitetura hexagonal. Então, o que a gente pode dizer que a Clean Architecture, ela usa conceitos da arquitetura hexagonal para fazer com que você não tenha acesso direto ao domínio da aplicação, às regras de negócio, mas que você passe por camadas, por
camadas que tenham responsabilidades definidas para então você conseguir executar as regras de negócio da aplicação. Logo, arquitetura hexagonal e clean architecture não são a mesma coisa, mas o que a gente pode dizer que tanto a clean architecture quanto o Onion Style, elas são derivadas da arquitetura hexagonal. Espero que isso aí tenha feito sentido aí para você, mas de uma forma ou de outra, saiba que uma é uma derivação da outra, mas isso não significa que uma é igual à outra. Maravilha? Agora vamos aí para nossa pergunta número 2. Wesley, vale a pena hoje em dia trabalhar com TDD ou Test Driven Development? Essa é uma pergunta muito bacana, porque normalmente, inclusive, gera até alguns frameworks. Porque o que que acontece, pessoal? Muita gente, infelizmente, ainda tem na cabeça que trabalhar com TDD é, na realidade, criar testes da sua aplicação. E não necessariamente isso é verdade. TDD é uma... Vamos dizer assim, TDD é uma metodologia, tá? Para que você consiga desenvolver a sua aplicação criando os testes antes mesmo de desenvolver a aplicação. Então você tem toda uma iteração. Você testa, você cria e você refatora o tempo inteiro no processo de desenvolvimento. Então isso não significa que se você não está fazendo TDD, você está fazendo algo errado, porque eu posso criar normalmente a minha aplicação e depois colocar os testes e garantir como as coisas estão trabalhando. Wesley, quais são as vantagens, na realidade, de você utilizar o TDD? Na minha opinião, a vantagem de trabalhar com TDD é que você consegue pensar um pouco melhor a sua aplicação antes de você sair fazendo. Por quê? Se você tem o teste, você quer dizer que pelo menos você amadureceu a ideia do que você quer de resultado final para então você criar ali a sua aplicação. Então o TDD tem uma pegada muito bacana em relação a isso. O grande ponto é que até você acostumar com essa metodologia, você vai sofrer um pouco e você vai sofrer ali com uma queda na sua produtividade. Depois que você acostuma com todo esse método, aí a sua produtividade vira o normal e você vai estar trabalhando com testes e desenvolvendo software ali nesses processos de iteração. No passado, e eu estou falando aqui de Wesley falando, eu já trabalhei muito com TDD. Tá? Hoje em dia eu não faço mais. Por quê? Porque eu acabei percebendo que durante o processo de desenvolvimento, tá? E essa é uma justificativa minha, existem coisas que eu não sei ainda, tá? Existem resultados que eu ainda não sabia durante o processo da aplicação. Então fica um pouco difícil, tá? De você conseguir criar testes nesse tipo de coisa. Obviamente, tem muita gente que consegue fazer isso. Talvez o problema seja comigo mesmo, mas de forma geral eu não faço TDD, mas obviamente eu testo as minhas aplicações. De uma forma ou de outra, eu acho que todo mundo pelo menos deveria testar. Testar, não estou querendo dizer de testar software, mas testar e ver se essa metodologia pode te ajudar aí no seu dia a dia. Maravilha? Então essa é a ideia dos testes, do desenvolvimento guiado a testes, ou seja, Test Driven Development. E agora vamos aí para nossa terceira pergunta. Wesley, Docker é para desenvolvimento ou produção? Essa é uma pergunta assim muito louca, né? Porque ao mesmo tempo que eu vejo pessoas ali mudando completamente a forma de desenvolver software porque estão utilizando Docker, tem gente que fala, ah não, Docker acaba gerando uma complicação no meu dia a dia, eu vou usar só para produção, tá? Então a minha opinião aqui de quem já está trabalhando com Docker faz muito, mas muito tempo mesmo. Eu comecei a trabalhar com Docker, eu acho que em 2015, 2016. Utilize Docker para desenvolvimento, ok? Assim, não tem mais desculpa hoje em dia. Gaste um tempo aprendendo essa parada de verdade e você vai saber que isso aí vai se pagar ao longo do tempo. O processo de desenvolvimento, o processo de criação de ambientes, o processo de garantir que toda a sua equipe está rodando com o mesmo ambiente, não tem preço. Então, sim, Docker serve para desenvolvimento, sem dúvidas.
E para produção, vale a pena trabalhar com Docker? Com certeza sim, tá? Hoje em dia, existem já diversas ferramentas para você conseguir trabalhar com containers, na realidade. Eu, Wesley, particularmente, eu não subo uma máquina e dou um Docker Compose App-D e deixo ela rodando em produção. Eu não faço isso, conheço pessoas que fazem isso, funciona de forma geral, mas você não tem um gerenciamento bacana ali dos seus containers. Então, nesse caso, o que que eu recomendo caso você realmente queira fazer isso? Eu recomendo que você utilize alguma ferramenta por trás para facilitar um pouco o gerenciamento, talvez um portainer da vida. Recomendo também que, eventualmente, ao invés de você subir a sua própria máquina, pega algum serviço gerenciado de containers. Tem o Google Cloud Run, tem o Amazon... o ECS rodando com Fargate, que você não precisa fazer nada. A Azure também tem um serviço similar. E se você olhar no final das contas, o preço não vai ser muito diferente, mas você garante, tá, que os seus containers estão sendo ali gerenciados de uma forma provavelmente melhor do que você aí no seu dia a dia. Maravilha? Então essa é a minha recomendação. E obviamente, se você começar a ter muitos containers para serem gerenciados e o custo começar a ficar salgado, eu recomendo aí que você vá para um serviço gerenciado rodando aí o famoso K8S ou o famoso Kubernetes. Maravilha? De uma forma ou de outra, sim, Docker é para desenvolvimento, sim, Docker é para produção. Não tem mais desculpa, hoje em 2021 você não está utilizando Docker. Maravilha? Vamos aí para a nossa próxima pergunta. Para que que serve Server-Side Rendering ou SSR? Só para você saber, né? SSR, né, basicamente é a sigla ali do Server-Side Rendering. Pessoal, é o seguinte, hoje em dia isso está mais do que na moda, mas na minha opinião é um hype que veio para ficar. A grande sacada do server-side rendering, ele serve basicamente para que quando você acessa a sua aplicação, principalmente se ela é uma SPA, uma single page application, essa SPA, todo o JavaScript, tudo que tem que ser normalmente processado ali no browser, ela primeiramente é renderizada no lado do servidor e o browser já recebe recebe todos os componentes ali já totalmente renderizados. Logo, você não vai ter aquele famoso problema de SEO que você tinha antes, né? Porque você, sei lá, sobe um React da vida e daí, de repente, o Google não consegue indexar direito as suas páginas porque você está trabalhando com JavaScript puro. Já com server-side rendering, você tem toda essa flexibilidade no final das contas. Por quê? Quando a pessoa acessa a sua página pela primeira vez, a página é renderizada no servidor, o servidor já recebe o HTML daquilo. E as próximas alterações, você consegue também renderizar parte do servidor, parte no cliente. Então você tem uma bela sacada para você trabalhar com isso. Eu realmente estou muito impressionado com o que o Next.js, por exemplo, está fazendo. E obviamente o Angular já fazia isso faz muito tempo. Mas hoje em dia, aí, com todo esse advento, vamos dizer, aí, do Next, sem dúvidas, essa parada veio para ficar e realmente os resultados realmente são bem empolgantes. Então, sim, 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 para server-side rendering. Curti demais os resultados. E agora, vamos aí para nossa última pergunta. Como funciona o deploy Blue-Green? Bom, eu não sei se você, desenvolvedor, já sabe que a gente tem diversos formatos de deploy. A gente tem rollout progressivo, a gente tem blue green, red black, como é a mesma forma de blue green que a Netflix chama. Nós temos também canary deploy, a gente tem diversos formatos aí. Um formato que é muito utilizado e é um dos formatos mais seguros para você fazer deployments nos dias de hoje é trabalhar com o blue green. O que que significa isso no final das contas? Vamos imaginar que você está rodando a versão 1 ali no seu servidor. E tá tudo funcionando, mas você quer subir a versão 2. O que que normalmente os seres que não manjam muito de deploys acabam fazendo? E eu já fui muito desse cara aí, inclusive. Você começa a fazer as alterações no mesmo ambiente que você subiu, né? Que tá no ar a sua aplicação. Então você consegue fazer essa alteração.
Eventualmente você vai ter um downtime muito pequeno, mas para algumas empresas, segundo elas, isso não faz muito, não tem muito problema. Mas o grande ponto é que em determinadas situações, imagina que você está rodando a versão 1, você começa a fazer o update ali para sua versão 2, nem que seja progressivo. E daí, quando a versão 2 está no ar, o que, que vai acontecer? A gente detectou um problema. Então, a gente tem que fazer o rollback da versão 1. E até esse rollback acontecer, demora um pouquinho também, né? Então, isso aí acaba gerando um prejuízo muito grande, um risco muito grande para aplicações críticas. E o Deploy Bluegreen, ele veio realmente para facilitar as nossas vidas. O que, que ele faz no final das contas? A gente sobe a versão 1 numa infraestrutura, ok? Que está rodando perfeitamente. Quando eu quero gerar uma versão 2, o que, que eu faço? Eu subo a versão 2 numa outra infraestrutura novinha. Tá tudo funcionando, tá tudo certinho, tá de pé. Então eu mudo o tráfego para a versão 2. Na hora que eu mudei o tráfego ali para a versão 2, todo mundo agora passa a acessar a versão 2 e a versão 1 fica ali em stand-by. Deu problema na versão 2, a gente simplesmente, bum, muda o tráfego totalmente para a versão 1 e simplesmente a gente tira a versão 2 do ar e acabou. Se deu tudo certo com a versão 2, aí a gente apaga toda a infraestrutura que foi criada para a versão 1. Então já dá para perceber que a velocidade para você conseguir trocar de versões é muito rápido. Então isso aí facilita muito, mas muito a sua vida, principalmente se você tem aplicações críticas, se der algum problema ou qualquer coisa desse tipo, você chaveia basicamente qual versão que você quer trabalhar e depois tá tudo ok. Obviamente que, meu querido amigo e minha querida amiga, você não vai esquecer no ar a sua infraestrutura anterior, senão você vai gastar um pouquinho de dinheiro aí com o cloud. Mas de uma forma ou de outra, esse é um dos deploys mais utilizados de forma geral aí para garantir alta disponibilidade com um risco muito pequeno aí durante as suas implantações. Maravilha? Pessoal, espero que vocês realmente tenham gostado e que essas perguntas aqui respondidas possam ter te ajudado de alguma forma. Novamente, eu vou te pedir, se você ainda não deu joinha, dá um joinha aí pra gente. Assina o nosso canal, assim todas as vezes que a gente subir um novo vídeo, você vai ser notificado aí, sem dúvidas, porque aqui só sobe vídeo de alta qualidade. Maravilha? Um grande abraço para você e até o nosso próximo vídeo.